Tira a mão. Não, filho. Dentro da necessidade do país fazer um grande debate sobre a organização do Estado brasileiro. O Brasil mudou, a economia está mudando, a vida do povo está mudando. E é fundamental que o Estado faça suas alterações para se aproximar do povo, para que o Brasil oficial esteja mais próximo do Brasil real. Esse é um novo caminho. Na mão. Ele pegou molaço, ó. Tira sua mão. Puta, agora eu arrumei um sócio, meu Deus do céu. Eu arrumei um sócio. Você adorava que a mamãe não comia chocolate, né? Não tinha que dividir com a mamãe. Aí, ó, o outro pega a banda inteira. E já sujou o pescoço, eu não gosto de criança suja, hein? Olha a mão, meu pai amado. Chega.